Bom dia, galerinha! Tudo bem com vocês? Comigo tá tudo bem, graças a Deus. E começando mais um vídeo aqui no canal com vocês. E como vocês viram aí, eu tomei meu café, agora eu vou dar um jeito nessa louça aqui da pia. E eu troquei de casaco, porque... E agora eu vou dar um jeito nessa louça, vou mostrar pra vocês. Ó, o tanto de bagunça nessa pia. Tem que dar uma organizada nessa bancada. Nessa pia aqui, vou lavar essa loucinha. Já tirei o frango para fazer o almoço. Tem essa bacia também. O fogão até que não tá tão sujo, é mais gordura. Mas é bom passar um paninho antes de começar o almoço. E a gente colocou essa mesa pra cá. Tá suja assim porque eu amassei um pãozinho ontem à noite. Aqui eu deixei assim mesmo, esse sanduíche eu deixei aqui, porque ali já tá tomada. E daí aqui eu deixei desse jeitinho que tá mesmo. A louça já está lavadinha, pia limpa também. E agora vou fazer o arroz, o frango já está no fogo. Esse aqui eu vou levar lá pra pia de fora pra lavar. E esse pão vai aqui. A mesa também já está limpa.
maravilhoso. Né? Fiz uma polentinha, arrozinho e um franguinho de panela. E agora nós vamos almoçar. Já almocei, agora tô indo lá no CRAS, aproveitar que a chuva passou. E vou correndinho lá de bicicleta, eu vou deixar o Adrian. E vou ver se eu consigo levar vocês comigo. Porque com o tempo assim, é ruim de andar de bicicleta, né? Fica cheio de poça de água na rua. Mas eu vou tentar.
Eu vou fazer uma tortinha de banana para nós tomar café aqui. Tentar fazer, né? Porque fazer bolo doce não é o meu forte. Mas eu vou tentar. Oi! Pode cortar em comprido, assim, cortar três no meio. Não, não. Uma, duas, três.
Massa como ficou. Agora eu vou jogar um pouquinho de canela por cima. Aí. Só pra dar um gostinho. E vou levar pro forno. Vou abrir o forno lá. Ó, a baguncinha ficou aqui pra me lavar. Esses aqui é do almoço, esses pratos. Esses aqui já tá limpo. Só dar uma organizada aqui. Deixa eu ver se o forno já esquentou. Tá esquentando. Esperar mais um pouquinho pra colocar. Pronto. Agora sim tá aqui. Agora eu vou colocar a torta de banana aí. Dá uma agitadinha nessa mesa também, que fica uma baguncinha. Esse pão aqui tava no forno ali, que foi torrado de manhã. Põe aqui na sacola pra nós comer também. Oi. Vai lá, mamãe tá aí. Tá bom. Aí eu vou ver. Abaixa um pouco, tô gravando. Quase. Prontinho. Torta assada. Agora espera esfriar um pouquinho para nós tomar café. A massa não cresceu muito, mas ficou gostosinha. É porque meu forninho tá com defeito o botão dele. Ele liga e desliga. Daí, se a gente não olhar ele, esfria. Depois a gente tem que ir lá e ligar de novo pra ele esquentar. Tem que arrumar, que senão não dá pra fazer nada assim. Ficou bom. Tipo uma coquinha. Tá quentinha ainda. Gostou? Por quê? Por isso que eu canela, mãe. Tá gostoso? Ninguém usa canela, cara.